de volta para falarmos sobre gastronomia, o quadro mais saboroso da nossa programação. E eu trago ela, que traz sempre muito conhecimento, traz sempre receitinhas práticas e fáceis de executar, não é, gente? Ela que já está chegando aí no nosso estúdio, Késsia Coelho, onde é que você está? Oi, Mariana. Oi, pessoal de casa. Hoje eu trouxe para vocês uma sobremesa gelada incrível. A gente pode até chamar de sorvete, vai. Mas é muito fácil, daquelas papum. A gente vai usar uma lata de leite condensado. O ideal é que seja integral, tá? Para essa receita, isso vai ser importante. Aqui a gente está com uma lata de creme de leite. Ou nós vamos usar o creme de leite fresco, ou a gente vai usar o creme de leite em latinha. Por quê? Por que não o de caixinha? Porque a gente precisa de uma gordura, de um teor de gordura melhor para essa receita. Então aqui nós estamos usando aquele de latinha sem o soro. Como é que a gente faz para tirar o soro? A gente coloca na geladeira ou no freezer por poucos minutos e a gente consegue tirar esse soro e deixar o creme de leite mais pastoso. Nós mexemos os dois, o creme de leite e o leite condensado, e vamos colocar uma latinha de refrigerante de caju São Geraldo. Simples assim. Não precisa estar gelado. Olha que coisa simples, que coisa prática. Mais prático é impossível. Então, uma lata de leite condensado, uma de creme de leite e uma latinha de refrigerante de caju São Geraldo. Vamos mexer e levar para o freezer. Quando começar os cristais de gelo nessa receita, a gente volta. Nosso sorvetinho ficou 2 horas no freezer, já tá mais ou menos gelado, um ponto que a gente consiga utilizar agora ele na batedeira, porque é aqui que ele vai ganhar cremosidade. Vamos lá. Joia, já tá bem cremoso. Então nós vamos colocar agora no potinho, no recipiente. Você pode utilizar de vidro. Ele vai render 1 litro de sorvete. 2 potinhos desse aqui de 500 ml. Vamos colocar aqui para gelar. E dependendo do seu freezer ou do seu congelador, nós vamos conseguir passar umas 3 a 5 horas e a gente já tem a nossa sobremesa prontinha. Já tá aerado, já está cremoso. Agora é só levar pro freezer e aproveitar. Que eu já tô no desejo, hein? Já servi aqui a nossa sobremesa de refrigerante de caju São Geraldo. E agora eu quero saber o que é que vocês acharam dessa praticidade, que é deliciosa. Vou esperar que vocês façam em casa e me contem depois como ficou. E aí, Mariana, o que é que você acha? Vamos para a parte boa agora. Olha aí, Késsia, já anotei o passo a passo e com certeza vou fazer em casa. São Geraldo, o sabor do Nordeste.